Bomba, Castelo Bravo. Tipo, hidrogênio. Potência, 15 megatons. Detonação, 10 de março de 1954, no atol de Bikini, Ilhas Marshall, Pacífico Sul. Explodiu sobre a ilha artificial Charlie, destruindo-a por completo. Consequências: 28 militares americanos, 23 tripulantes do pesqueiro japonês Dragão da Sorte e 239 nativos das Ilhas Marshall contaminados. Curiosidade: foi a maior detonação nuclear feita pelos Estados Unidos. Em 1954, os Estados Unidos detonaram sua maior bomba nuclear em terra, mil vezes mais potente que a de Hiroshima. A Operação Castelo Bravo, como foi chamada, essa série de testes ocorreu nas Ilhas Marshall no Pacífico Sul e revelou-se desastrosa. A Castelo Bravo explodiu no atol de Bikini, com resultados inesperados. Prevista para ter 6 megatons, a explosão chegou a 15 megatons, ou seja, 15 milhões de toneladas de dinamite. Abrir uma cratera de 2 km de diâmetro foi o mais inofensivo dos efeitos da bomba. A radiação gerada pela Bravo espalhou-se por uma área de 8 mil quilômetros quadrados, atingindo nativos, militares e pescadores. Já as consequências a longo prazo são mais difíceis de serem aferidas. Bikini já havia sido evacuado anos antes, mas as populações de Rondonjalap, Rondjarik e Alindinai foram expostas à radiação por dias antes de serem retirados. 96 horas depois, moradores que estavam a até 500 quilômetros do local da detonação acusavam níveis de contaminação radioativa entre 14 e 3.300 roentgens. A nível de comparação, exposições a doses de 5 a 20 roentgens são suficientes para causar a longo prazo câncer e mutações no material genético. O prefeito local do atol de Bikini conta que um terço dos habitantes de Rondonjalap teve de extrair a tireoide. Também há casos de leucemia, câncer e bebês com malformação. Para os veteranos, a lembrança não é menos dolorosa. Bob Hillard estava a 11 quilômetros da explosão e conta que perdeu parte da audição e convive com graves sequelas. Ele teve de retirar todos os dentes, pois ficaram tão fracos que se quebravam facilmente. Além disso, Bob já passou por duas cirurgias cardíacas e sofre com uma obstrução crônica do pulmão, que o obriga a viver ligado a uma máquina de oxigênio. O governo dos Estados Unidos diz que prosseguir com a operação foi um acidente causado por informes meteorológicos incorretos. Anos depois, relatórios mostraram que, mesmo sabendo na véspera que o vento mudaria, os militares seguiram em frente, ainda que a radiação pudesse atingir ilhas habitadas. Este foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Inscreva-se no canal se você gostou, deixe um like, compartilhe nas redes sociais. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.